O projeto começou com o objetivo de formar microscopistas, tanto microscopistas Yanomami, como também formar os AIS e os AISANs em relação às respostas ao COVID. Daí ele tem duas frentes, uma frente da malária e uma frente do COVID, e para atuar nessas respostas, tanto da malária como do COVID, a gente tem um corpo técnico composto por 4 profissionais, porque assim a gente vai estar trabalhando de maneira interdisciplinar nessas ações de resposta ao COVID e de combate à malária. No combate à malária, a gente vai atuar com a formação de microscopistas, para que os microscopistas em área possam fazer a leitura das lâminas e atuar em cima do diagnóstico. A formação de microscopistas Yanomami e a formação de agentes de saúde indígena na questão sobre a malária, ela é muito importante porque esse é um agravo, né, uma doença que é muito frequente na terra indígena Yanomami e é responsável por muita morbimortalidade. As pessoas ficam muito doentes por causa disso e tem muita morte por causa disso. E existe a equipe de saúde, mas ela nem sempre dá conta da demanda, porque existem comunidades muito afastadas, comunidades de mais difícil acesso, em que a equipe não consegue ficar fixa. Então, ter alguém da comunidade formado para ler lâmina de malária, fazer o diagnóstico de malária na própria comunidade, isso é que pode ajudar os próprios Yanomamis a cuidarem e resolverem o problema da malária. Tem os indígenas que eles moram aqui, entendeu? E seria mais fácil eles trabalhar na sua própria comunidade, entendeu? Porque algumas vezes vem um técnico, mas ele precisa se deslocar a cada 30 dias para Boa Vista, né? O seu retorno. Tendo um microscopista de exposição aqui na comunidade é de grande importância para eles, entendeu? E aí, nesse sentido, o trabalho da OIM está criando uma referência de formação de microscopistas de Yanomami que tem sido bem interessante. O que eu queria mesmo é que esse trabalho continuasse em todos os polos base, em todas as comunidades, que se expandisse aí até todos terem o conhecimento, né, dos profissionais que fossem escolhidos pela comunidade para fazer o curso, que é bom assim, porque ajuda muito a gente na cidade, né? Porque a dificuldade que a gente tem de vir para cá, de voltar, é muito longe. E tendo o povo daqui é tão bom. E a comunidade da Xawala, malária, e aí, Rura Tadima, Yakublaruna, Iba, Yatapai Librang Birril. Anaha Kamia Birriku. Kuyalo Nyamakiai, Estudamu Birril. Curso de microscopista. Parceria com a Rutucara, o OIM, é um extremamente importante. Eu, particularmente, sempre, 15 anos, lutando por eles, o meu sonho, os nossos jovens cursistas têm que ser formado, têm que ser capacitado, têm que ser diplomado. É isso nosso jogo hoje em dia. É o nosso luta, os Yanomami têm que ser certificado como reconhecimento à sua inteligência, reconhecimento como pessoa técnica. Isso tem um impacto que é difícil de mensurar, mas que é muito significativo. Vamos lá, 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 vamos lá